Eu me chamo Maria Clara, esse é meu irmão. Diga oi, gente. Olha, diz oi, gente. Oi, gente. A parte que deu foi que meia hora que manhã não chega e 6 horas que ela não chega. Por quê? A gente tá fazendo um novo... A gente o novo vídeo de super-herói lutando. Super-herói. Vamos começar hoje o programa. Bernardo, vai lá pro final. Vou começar gravando. Bora. Bernardo, você já estudou na escola? Agora vamos lutar, certo? Corre, tu me dá um murro, eu viro assim aí pro céu, viu? Vai, corre! Tchau. Tchau. Tô gravando, cuidado. Cuidado que eu tô gravando com o celular aqui. Ó, eu me ofendi, pessoal. Eu morri, ó. Super-herói. Hoje tem um novo programa. Se chama Maria Clara e Bernardo. Josi. Clique no canal. Se inscreva. Beijos, beijo. Beijamos. Pipi. Olha. Vem. Olha. Olha. Pipi. Tchau, pessoal.